Oi pessoal, meu nome é Adriana, esse aqui é o Groot, ele é um bulldog francês de 8 meses, já não pula mais nas visitas, a menos que a pessoa peça para ele pular, então ele mudou bastante, a gente também mudou bastante a forma como lidava com ele. Eu estou muito satisfeita com o resultado do curso, eu só comecei há um mês, então em um mês eu já tive muita mudança, recomendo bastante. O Rafa é super atencioso, tanto nas aulas ao vivo, quanto no, na plataforma, nas dúvidas da plataforma, ele tá sempre aí para solucionar os problemas junto com a gente. Então, tô gostando bastante, é produtivo de verdade.